Então a gente está preparando bastante para esse campeonato, né? A gente está na parte da trocação, eu treino sandá com meu pai, com o mestre Marcelo Richard. E a parte de chão a gente treina com o Bruno, né? Que é faixa preta no jiu-jitsu. E é isso, a gente está pegando pesado nos treinos para chegar lá e fazer uma boa luta, uma boa estreia no profissional. A gente não sabe o adversário ainda, mas independente do adversário, a gente espera chegar lá e fazer uma boa luta e dar o meu melhor lá para tentar sair com a vitória. Quem puder ir lá, gente, dia 23 de março, em Machado, pode ir lá torcer para a gente lá da equipe do Tempo da Luta e espero vocês lá.